Lá estamos com você mais um momento e este é o momento de você e eu abrirmos a palavra de Deus. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje vamos abrir a palavra de Deus em várias passagens que vão nos mostrar e vão nos revelar é, as mentiras mais frequentes do nosso inimigo. Mentiras que ele vem através da nossa mente falar para nós, mentir para nos Enganar para nos seduzir. E hoje estamos baseados numa passagem de João capítulo 8, versículo 44, aonde fala quem ele é e que ele mente para nós. Portanto, hoje vai ser interessante você estar comigo para nós vermos essas mentiras mais frequentes que ele muitas vezes procura enganar através através delas e ele vem então de uma maneira muito sutil sobre a nossa mente e o nosso coração. Eu estarei com você durante esses momentos e eu sei que o Senhor Jesus com certeza vai falar ao teu coração e ao meu também. Eu agradeço a Deus pela parceria que nós temos com a Nelly Modas e quero agradecer a Deus por essa é essa pessoa tão especial que é a nossa amiga Nelly. Olha só, hoje eu estou com um vestido muito bonito da Nelly Modas e você pode ficar bonita também. É só você ver o número na sua tela, ligar para a nossa amiga Nelly, fazer uma agenda para a loja dela, agendar uma visita e você conhecer também muita coisa bonita, inclusive uma coleção nova que está lhe aguardando, tá bom? O telefone está aí, 9136 trinta. 82. E agradecemos a Deus também pela parceria que temos com o Centro de Beleza, Adriana Oliveira, enviar um grande abraço à nossa amiga Adriana e dizer para você também que o contato dela está na tua tela, 9119 4274, para você ficar mais bonita ainda aí no teu visual. Agradecemos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, aí Adam. na tua tela você vai ver aí o contato, o site para você conhecer melhor esta igreja atuante, liderada pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara, uma igreja forte, uma igreja missionária, uma igreja visionária também. E nessa igreja temos um grande braço forte na área da educação que é a Faculdade Boas Novas e você poderá conhecer também através do site que está aí na tua tela e também a IEBN que é o Instituto de Educação Boas Novas e nós também queremos dizer algo que você é muito importante você que está conosco não somente nos assistindo você que também está sendo abençoado pela palavra pela programação da Boas Novas Abençoado também é, porque você está aí é, conectado, mas também porque você é um semeador. Alguém que abençoa este ministério, abençoa toda boas novas com a tua oferta voluntária, com a tua oração, com a tua contribuição, com a tua presença aqui conosco. Dessa maneira, assim, muito palpável, muito forte, porque a Bíblia diz que Deus ama quem dá com alegria. Eu sei que você tem abençoado esse aqui a Boas Novas como um semeador. E vou dizer algo para você: o alcance da Boas Novas ele vai muito além do que você imagina. Tem pessoas hoje que estão em lugares longes, estão presas numa cadeia, pessoas que estão presas a uma cama de hospital, e a palavra de Deus, a Boas Novas entra nesses lugares para levar Jesus, salvação, cura, renovo, alegria, paz. Então hoje vem estar conosco como semeador, abençoando esta obra e este trabalho. Nós vamos orar no final desse programa com você e por você, tá bom? Tem o um número na tua tela, ligue para nós, estaremos numa oração de concordância pela tua vida. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Nós estamos hoje falando sobre as mentiras mais frequentes que o inimigo nos tenta, fala para nós, lança para nós mentiras para nos enganar, amém? E na palavra de Deus a gente vai descobrir quais são, e eu aguardo você, tá bom? Daqui a pouco mais eu volto com você com a palavra. Estamos de volta com você e hoje estamos falando sobre as mentiras mais frequentes do nosso inimigo. E a Bíblia diz que ele é mentiroso, ele é chamado do pai da mentira. E ele tem aqui essa estratégia, essa capacidade de nos enganar, procurar nos enganar, claro, através da mentira, porque quem mente engana e quem engana tem que mentir. Porque eles andam juntos. Por isso que é perigoso quem anda mentindo por aí, quem anda enganando por aí, são características primordiais do nosso inimigo. Porque ele é enganador e ele mente. E quando ele mente para nós, ele mente com o intuito de te enganar, de fazer você, sabe, ficar enganado. Começar a duvidar de Deus, começar a olhar a Deus com olhos assim, de suspeitos, meio triste, sabe, meio revoltado. Tudo isso é o que o inimigo quer: te colocar contra Deus. Ele quer te vacinar contra Deus. Ele quer que você não ande, que não busque, não ame, mas que você fique do lado dele. Ele é recalcado, ele já perdeu, ele já é, sabe, vencido, mas ele se coloca numa posição para procurar fazer com que você acredite nas mentiras dele. Olha o que diz João, capítulo 8, e é o versículo, uh, versículo 44 que diz assim, vós sois do diabo. Deus está falando aqui, Jesus está falando aqui com aqueles que eram os escribas, e eram aquelas pessoas que eram, é, que vinham ali afrontar Jesus. Né? Eles estavam ali não para abençoar, para ajudar o ministério de Jesus, estavam ali para ser uma pedra de tropeço, para ficar buscando algum erro em Jesus. Eram os fariseus, então Jesus fala para eles é o seguinte: Vocês sois do diabo, que é o vosso pai, e quereis satisfazer-lhes os desejos. Ele, o diabo, ele foi homicida desde o princípio e jamais se firmou na verdade, porque nele não há verdade. Quando ele profere mentira, ele fala do que é do que lhe é próprio, porque ele é mentiroso e pai da mentira. Então cuidado quando você está envolvido aí com muita mentira no teu coração. Lembra-se quem que é o pai da mentira? Quem que é mentiroso desde o princípio, que não fala né do que é uh, a verdade? Não há verdade nele. Aqui é um perfil do adversário, do inimigo. E sabe de uma coisa? Ele mente para nós, claro, ele não vai dizer para você a verdade, que você é amado por Deus, que você é vencedor em Cristo Jesus, que você é o alvo do amor de Deus, que Deus deu a vida dele, Jesus, naquela cruz para te salvar, para te dar vitória, para te libertar. O inimigo não quer que você conheça a verdade da palavra. E ele vai lutar contra você. E ele vai mentir para você. Aqui tem algumas mentiras mais frequentes que ele vai falar. Mas antes de eu começar com elas aqui, quero dizer que você está em guerra. E eu também. Então não fique aí muito acomodado. Ah, a vida é tão linda, maravilhosa. Ela é, porque Deus é maravilhoso na nossa vida. Mas temos que entender que nós estamos numa guerra, numa luta contra o nosso adversário. E o nosso adversário não tira férias, não tem final de semana, não tem feriado, ele está constantemente buscando nos tentar, buscando nos desencorajar, buscando mentir para nós. E essas mentiras, muitas delas, são para a gente é, ir contra Deus, duvidar de Deus, ficar sentido com Deus desobedecer a Deus. Então ele vai projetar, lançar aquilo que ele é, aquilo que ele tem, é a mentira. Ele sabe mexer com isso. Ele é PhD, especialista na mentira, e ele vai mentir para você. Por isso, nós vamos hoje conversar, falar um pouco sobre essas mentiras e a estratégia dele de Falar sobre, de mentir e, e, e quão frequente é essa estratégia. Você pensa que não, mas é bem mais frequente do que você pensa, como ele lhe tenta através desses pensamentos. A Bíblia diz em Efésios 6, 12, que a nossa luta não é contra o sangue e a carne. Né, contra pessoas. Ah, estou com raiva da minha sogra, da minha cunhada, do meu irmão. A tua luta não é com a tua sogra, não é contra o teu irmão, não é com as pessoas. É quem está incitando elas, quem está no meio dessa confusão, que é o inimigo, que é o diabo. A nossa luta é contra ele, contra os principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal. Nas regiões celestes. Então, a gente está em guerra. Nós vamos começar aqui dizendo as mentiras mais frequentes que o inimigo conta para nós. A primeira é esta. Deus está segurando, Deus está escondendo as bênçãos de nós. Essa é uma mentira do inimigo. Ah, você não é abençoado, sabe por quê? Porque Deus está retendo a tua benção, Deus está segurando a tua benção, aquele favor, aquele milagre que você precisa, aquela vitória, é porque Deus está sendo mesquinho, segurando e ele não está soltando, ele não está te abençoando. É isso que o inimigo da tua alma quer que você pense, porque é uma mentira. Ele quer que você acredite que Deus não é por você. Que Deus luta a teu favor. Que Deus quer o melhor para você. Que Deus quer a tua, o teu sucesso, a tua vitória. Ele quer te abençoar. Ele quer te fortalecer. E aí o inimigo vem com essa mentira para dizer que Deus está segurando. Sabe, quando Adão e Eva foram tentados, quem estava lá naquele jardim? Era o próprio diabo tentando Eva. E falando, olha, vocês não podem comer desse fruto porque vocês né, vão ser como ele, vocês vão fazer isso. Isso é mentira do inimigo. Não era por isso. Aqui, esse, essa, o comer desse fruto era porque Deus tinha proibido por um propósito. E Deus saberia o que aconteceria. Aí o inimigo vem lá e fala lá uma mentira para Eva, engana a Eva com meias verdades, porque algumas coisas ali ele estava falando que Deus tinha falado, mas tirando, sabe, do, do, do propósito. Então, aquilo que é meia verdade já é uma mentira, porque ela tem algo errado ali. Quando tem uma, uma perversão, um, um erro, não é a verdade. E Satanás enganou Eva dessa maneira. Mentindo para ela, enganando ela e Adão. E o plano, né, que Deus tem para nós não é esse plano de derrota, de tristeza, de a gente não ter bênçãos, porque Deus fala em Jeremias, no capítulo 29, o versículo 11: Eu é que sei os planos que eu tenho a vosso respeito. Planos de bem e não de mal, para vos dar. O fim que vocês tanto desejam, o um fim de sabe, prosperidade, o um final de, de, uma, de feliz, de, de bênçãos. Então, Deus sabe os planos bons que Ele tem para nós. Eles nunca vão ser planos de mal. Como ele estava mentindo para Adão e Eva, ó, oh, Deus quer cortar o barato de vocês, Deus não quer vocês assim. Deus quer fazer isso, esconder isso de vocês, Deus isso para cá. E lá ele começou a colocar o coração de Eva. E de Adão a questionar Deus? E é isso que o inimigo quer fazer na tua vida. Ele quer que você questione Deus. Mas será que Deus é bom? Porque isso está acontecendo na minha vida. Essa dor, essa afronta, essa escassez, essa enfermidade, esse mal na minha família. Ah, será que Deus é bom com a gente? Deus é bom sempre e a misericórdia dele dura para sempre. Nós não podemos esquecer que neste mundo que a gente está, o um mundo decaído por causa do pecado, a Bíblia já avisa para nós. Neste mundo tereis aflições, quem avisa é o próprio Jesus. Nesse mundo a gente vai ter aflição, vai ter mal, vai ter problema, vai ter tristeza, vai ter decepção, vai ter morte, vai ter separação, vai ter adversidade. Jesus já avisou bem para nós. Mas tem de bom ânimo, eu venci de Jesus, vocês vão vencer também. Então, o que o inimigo quer que você faça é que você fique decepcionado com Deus, triste com Deus, mas não deixe o teu inimigo te enganar. Deus te ama, e Deus é bom, e Deus é justo, e Deus é fiel. O inimigo quer que você veja Deus com maus olhos, que você seja recalcado como Ele é. Ele foi expulso do céu pela sua rebeldia, pelo seu orgulho. Então ele quer te infectar com o mesmo orgulho, com o mesma, sabe aquele sentimento que ele tem para com Deus. Mas você tem que ficar esperto, meu irmão. Ficar de pé, buscar Deus na palavra, em oração e ficar atento para as mentiras que lá no seu subconsciente o inimigo vai procurar colocar para te confundir e te enganar. Então, essa é a primeira mentira que ele conta para nós: de que Deus está segurando o nosso milagre, a nossa bênção. Que Deus está ali né, escondendo, Ele não quer nos abençoar. A segunda mentira que ele fala para nós é esta: confie em você mesmo. Você é forte, você é capaz, você é você. E você vai vencer tudo na tua força, na tua capacidade. Olha, tá vendo? Você não ralou, você não estudou, você não fez esse concurso, você não faz aquilo, acorda cedo então, é a tua força. Mas ele não diz que o fôlego que você respira é Deus que te dá. A força que Ele te dá para fazer, como nós falamos alguns programas atrás, que estamos lá, em, falamos em Deuteronômio, que Deus é que dá a força para a gente adquirir riqueza. Aí o inimigo não fala isso para você. Que a força que Deus te dá, o fôlego, o ânimo, a alegria, a disposição, vem de Deus. A alegria de Deus na nossa vida é a nossa força. Aí o inimigo não fala para você da onde vem a tua força, da capacidade que Deus te dá, da inteligência. Né? Do, dos pensamentos, da, dos dons, não é? Da, da de, de ser uma pessoa que tem talentos, é Deus que dá, dá graça. E aí o inimigo fala para você, ah, confia em você mesmo. Sabe, no Salmo 20, no versículo 7, diz assim: Uns confiam em carros, e outros confiam em cavalos mas nós porém nos gloriaremos em o nome do Senhor nosso Deus uns confiam naquilo que eles têm na capacidade no estudo na prosperidade no dinheiro no banco mas ele fala nós não vamos confiar nisso nós vamos confiar e gloriarmos em o nome do Senhor nosso Deus então não escuta essa mentira do teu inimigo que fala confie em você mesmo tem um outro exemplo aqui, que é bem triste, é de Davi, homem segundo o coração de Deus. Davi, em primeira crônicas, no capítulo 21, anote esses versículos, eu comecei com João 8, 44 li aqui em Efésios 6, 12, agora estamos, li aqui também, agora em é, Salmo 20, versículo 7, que alguns confiam em carro, cavalo, mas a gente confia no Senhor, e 1 Crônicas, capítulo 21. Aqui, Deus não se agradou de algo que, que Davi fez. Ele não era para fazer o que ele tinha feito. Ele levantou um senso para saber como, Quantos tinham no exército dele que não era dele? Porque era um exército que Deus tinha levantado. Aquelas pessoas era Deus que estava fortalecendo. Era Deus na vida de Davi. Então o exército era o um exército de Deus. E se Deus quisesse, queria que eles ganhassem, eles iriam ganhar. Se quisesse que perder, iriam perder. Porque Deus estava no comando. Mas aí Davi, ele ficou todo. Orgulhoso, falando, não, eu vou contar, fazer um censo de quantos homens tem nesse exército, para mostrar para os outros que eu sou forte, eu sou Rei Davi, e o meu exército tem milhares de homens. Sabe como é que ele fez isso? tá aqui na Bíblia. Olha o que diz o versículo primeiro, do capítulo 21 de 1 Crônicas. Diz assim: Então. Satanás se levantou contra Israel e incitou a Davi a levantar o censo em Israel. Que que tentou Davi para falar conta quantos soldados você tem, para contar que você é poderoso, que você tem um exército grande. Conta Davi para você saber que você é poderoso, o teu exército tem. Tem uma palavrinha aqui, incitou. E Satanás nos tenta, nos incitando. Ele mente para nós, incitando. E aqui é uma mentira. Para Davi confiar em quem? Em Davi. Olha o meu exército, eu vou para a guerra, porque eu tenho 200 mil homens, um milhão, sei lá quanto. E ele então. O inimigo incitou ele. Não foi Deus que falou, Davi, conta o teu exército. Não foi Deus. Deus não queria isso. Mas Davi caiu na tentação do inimigo, porque a Bíblia diz que Satanás se levantou contra Israel pra, usando uma pessoa, o próprio rei, Davi, incitando ele a levantar os seus de Israel. E disse Davi a Joabe, olha, vai lá e conta, faz uma apuração para que eu saiba o número de homens que eu tenho. Então disse Joabe, Multiplique o Senhor teu Deus a este povo, e com, é, cem vezes mais, porventura, ó rei meu. Não, não são todos servos do Senhor? Por que, que você requer isso do Senhor? Por que você quer trazer mais culpa sobre Israel? Por que que você quer saber Você não sabe que esse exército já é de Deus, Deus já está com você. Mas o inimigo estava querendo incitar ele para dizer o seguinte: Olha a minha força, olha o meu poder. Olha a minha posição, eu sou poderoso. Sabe o que é isso, querido? É o inimigo incitando você a confiar em você. Olha o meu grau de conhecimento, olha a minha faculdade, olha a minha pós-graduação, olha o meu doutorado. Nada contra. Na minha família, tem uns um que já tem estudando doutorado, outros já têm mestrado, outros têm pós-graduação, sabe? Eu também tenho aqui o meu grau de conhecimento, mas nem é isso que vai vai ser do, daquilo que eu vou me apoiar. Então, cuidado. Que o inimigo quer que você dependa da tua força, tua capacidade, teu conhecimento, tua inteligência. Da, do teu até conhecimento das coisas de Deus e pode te enganar em coisas que até são boas para elevar o teu coração para você se achar. Eu prego, eu sou uma benção, eu oro, eu jejuo mais. Até em coisas espirituais o teu inimigo te tenta para você confiar em você. E aqui Satanás estava lá tentando Davi. Para ele confiar no número de homens que ele tinha e não confiar em Deus. Então, essa é uma tentação do nosso inimigo. Ele nos tenta para dizer: confia em você mesmo, na tua segurança. Porque aqui Davi começou a ter confiança no seu exército. Né? Eu tenho um exército grande aqui. Olha quantos homens que eu tenho aqui. Eu sou homem forte. Mas não é isso que Deus quer para nós. Deus quer que a gente confie não no nosso braço forte, não na nossa capacidade, mas confie em quem Ele é. Mas o inimigo quer que você não confie em Deus. Por isso ele vai te tentar. Lembra que nós estamos falando hoje sobre os, as mentiras mais frequentes do nosso inimigo? E uma delas é essa, que você vai confiar na tua capacidade. E você não vai, você vai confiar em Deus. Amém? Tem mais aqui hoje, nós temos bastante pensamentos interessantes aqui que Deus está falando ao nosso coração. Para a gente não cair nessa tentação. Não ser, como diz aqui em 1 e assim, o inimigo incitou. Ele vai te incitar. Vai querer que você faça. Vai te tentar. Sabe? Para você cair nas armadilhas dele. Nós vamos agora. Para o nosso intervalo, e vamos voltar com você no próximo bloco falando sobre mais tentações, tá bom? Eu vou rapidinho e volto daqui a pouco mais com você. Bem, estamos de volta com você nesse momento, falando sobre as mentiras mais frequentes do nosso inimigo. E uma delas é esta: Deus está segurando a tua bênção, Ele está retendo o teu milagre. Deus sabe a hora certa de te abençoar e o teu milagre está a caminho. A segunda mentira que ele fala é: confie em você. Confie na tua capacidade, confie no teu conhecimento, confie na tua força, confie no teu carisma, na tua luz própria, confie em você. Por que, que Ele quer isso? Que Ele quer tirar o teu olhar, a tua confiança de Deus, porque de Deus vem tudo que nós precisamos e que nós temos. Uma outra mentira que o inimigo nos conta é esta: Ele diz o seguinte: que é impossível recomeçar. O inimigo fala para você, ah, não tem mais jeito. Sabe aquele ditado? Ninguém chora sobre leite derramado. Tá aqui um leite, aí eu derramo na mesa, como é que eu vou limpar que eu vou colher aquele leite que eu derramei? Ainda mais que cai em cima de um pano, de uma, de uma toalha de mesa. Aí fica mais difícil. E para os olhos humanos é difícil colher aquele leite que se derrama. É uma expressão que a gente usa, né? Ninguém chora mais, leite derramado acabou, não tem mais jeito. Então o inimigo fala isso para você também. Ah, aquele filho, ele está longe demais. Longe de Deus, está muito terrível. Aquele marido não volta mais, está com aquela mulher. Deus tem poder para tirar aquele marido dos braços daquela amante e trazê-lo de volta para você. Deus tem poder de tirar o teu filho da prostituição, do lesbianismo, do homossexualismo, do pecado, das drogas, do vício, da frieza, da indiferença, da vida do roubo, do tráfico de drogas, aonde você pensa mas Deus não pode, Deus pode mas o teu inimigo vai falar para você o seguinte, de que é impossível. Ah, não! O teu filho não vai nunca mais ser o mesmo que menino que era tão bom, pacato, calmo. Deus não pode mais recomeçar com ele porque ele deixou a igreja, deixou Deus, deixou os caminhos. Está em outro casamento, então deixou o casamento para viver com outra pessoa. Olha, Deus pode. Não deixe o inimigo falar para você que ele não pode sabe você pode pensar ah, depois dos meus erros né, Deus não me aceita mais as portas da graça né estão fechadas definitivamente isso é mentira a porta da graça do amor da misericórdia do perdão estão constantemente abertos para você Deus ele derrama graça misericórdia ele derrama o seu o seu amor sabe aqui um exemplo é o exemplo de Judas que é um exemplo triste. Ele foi lá e falou, sabe uma coisa? Eu pequei demais. Eu vou me matar. E ele se matou. Mas se Judas tivesse arrependido e pedisse perdão a Jesus, ele teria sido perdoado. Porque Jesus perdoa. Jesus recomeça. Jesus dá outra chance. Mas o inimigo vai mentir para você e dizer: não, não tem mais chance para o teu filho, para o teu casamento, para o teu marido. Mas Deus dá essa chance. Quem é o inimigo para dizer que não tem? Quando Deus diz que Ele tem graça, perdão, que ele recomeça. Sabe? Olha o Salmo 107. Eu amo esse Salmo, porque vai ser um exemplo para nós desse pensamento. Que a gente está falando aqui agora. No Salmo 107, ele fala aqui sobre o povo de Israel. Vamos ver rapidinho aqui. Olha só. É, Deus salva todos da tribulação render graças porque o Senhor é bom, né? Aqui está falando que vocês andaram pelo deserto, vocês erravam, vocês estavam famintos, aí vocês começaram a reclamar, aí vocês começaram a murmurar, a alma estava cansada, aflição, aí Deus lembrava e Deus cuidava e Deus levantava. Haviam desprezados conselhos, ignorando Deus, rebelando contra Deus. Aí, na angústia, vocês clamavam, Deus! Aí Deus ouvia e livrava. Tremendo isso. Um povo chateado com Deus, um povo rebelde. Mas, na hora da angústia, clamavam por Deus. Aí, Deus podia ser caprichoso, ter um capricho e falar assim: não, agora, eles, Deus podia agir de uma maneira e falar: não, eles eram desobedientes, eles eram ruins, eu não vou estender minha mão para eles. Mas não é isso que o Salmo 107 fala. O Salmo 107 fala que eles erraram, julgavam, murmuravam, mas viam um erro, choravam e corriam para Deus e Deus perdoava, dava uma segunda chance, uma terceira chance, recomeçava de novo, do zero, falando: estou aqui com vocês. E a sua alma aborreceu. Né? Ficaram chateados, na angústia, clamavam: Ah, Deus, estamos aqui. Isso aqui, vira e mexe, o salmo falar sobre isso: de que o povo errava, desobedecia, faziam coisas erradas, saíam da presença de Deus, mas viam o seu erro, voltavam para Deus e o que Deus fazia? Deus perdoava. Isso desmonta. O argumento do inimigo que fala que é impossível recomeçar. Esse povo estava errado, mas eles reconheciam o erro, voltavam para Deus e Deus recomeçava com eles. É assim que Deus acha. Deus está sempre disposto a recomeçar. Não creia na mentira do teu inimigo. Uma outra mentira que o inimigo conta para você, além dessa de que Deus está segurando a tua bênção. Além dessa que ele fala também para você que você tem que confiar em você mesmo, que você não vai fazer isso, você vai confiar em Deus. E essa de que é impossível recomeçar, porque Deus recomeça. A outra mentira é essa. Você nunca sofrerá se você for um cristão fiel e um homem ou mulher de fé. Ah, homem e mulher de fé, fiel, nunca sofre. Que mentira. É uma mentira do diabo, o que? Você está passando por isso? Você não merece. O que? Você é crente, você ora, você jejua, você oferta, você vai para a igreja e você está sofrendo isso? É isso que o inimigo quer que você sinta: que você fique aí angustiado, chateado, revoltado com Deus, porque crente, salvo em Jesus, obediente a Deus, não pode passar por isso. Quem te contou isso? que mentira você está ouvindo, a mentira do teu inimigo. Porque ele fala isso: "Ah, você nunca vai sofrer assim, você não pode sofrer assim, porque você é salvo, porque você é de Deus e quem é de Deus não sofre aflição, desilusão, afronta, humilhação, não sofre tempestade e turbulência e não sofre adversidade". Isso é mentira. Jesus avisou para nós: "Neste mundo todos vós tereis aflições". Tem de bom ânimo porque eu venci. Mateus 16, Jesus está falando para Pedro. Pedro, chamando ele a parte, começou a prová-lo, testar a fé de Pedro, dizendo... Perdão, aqui Jesus fala, Jesus Cristo mostra aos seus discípulos que era necessário seguir para Jerusalém. E lá em Jerusalém ele ia sofrer muitas coisas, Daqueles que eram chamados os anciões, mas que eram os fariseus ruins, que iriam levar Jesus para a corte, julgá-lo e ele iria ser crucificado, morrer numa cruz. E Jesus tentou falar isso para Pedro. Pedro, é o seguinte: vou para Jerusalém, vou sofrer, os principais escribas, sacerdotes, por eles eu vou ser morto, mas eu vou ressuscitar no terceiro dia. E Pedro chamando Jesus a parte, começou a reprovar Jesus, dizer, não Jesus, tem compaixão de ti Senhor, que negócio é este sofrer, isso nunca vai acontecer contigo, era o diabo na vida de Pedro, falando para ele, não, esse plano para a salvação, porque o diabo sabia que Jesus morrer naquela cruz, ia ressuscitar e acabar com os planos dele, Aí o diabo usa Pedro para falar para Jesus. Não, imagina isso não vai acontecer. Mas Jesus se volta para Pedro e diz: arreda, Satanás, para trás de mim, tu és para mim pedra de tropeço, porque não cogitas das coisas de Deus, e sim as coisas do homem. Olha só. Jesus tinha que sofrer para nos salvar. Era necessário Jesus passar por esse sofrimento. Era o plano de Deus que Jesus incluía o sofrimento nesse plano de Deus. Era o plano de Deus. E no plano de Deus incluía que Jesus iria sofrer por nós, ia morrer na cruz. E aí estava o inimigo, o diabo, cochichando no ouvido de Pedro para dizer: não, isso não vai acontecer, não. Mas isso ia acontecer. Então Deus usa o sofrimento da nossa vida, querido, sabe para quê? Para nos moldar o nosso caráter, nos preparar para ser pessoas melhores, mas como Jesus. Nos preparar para viver milagres e, e bênçãos, para entrar uma nova dimensão com Deus. Deus então, prepara a gente, Ele molda, ele, ele permite aflições, porque Jesus já avisou. Então não deixa o inimigo dizer para você, não, você é crente, você não pode passar por isso. Você é salvo, você é líder de célula, você é uma missionária, você é uma pastora, você não pode passar por isso. Isso é mentira do diabo. Você pode passar, e você vai passar, porque é bíblico. Jesus passou, e estava Pedro dizendo para ele que não ia passar. E Jesus fala, para trás de mim, Satanás, porque é necessário o plano de Deus que eu sofra morte na cruz. Olha o que diz Tiago capítulo 1. Vamos aqui rapidinho para Tiago capítulo 1. Tiago capítulo 1, versículo 2 até o versículo 4. Meus irmãos, tente por motivo de toda alegria vocês passarem por várias provações se alegrem, sabendo que Deus está permitindo a provação para você passar e ser aprovado por ela para receber uma bênção maior. Tente então motivo de alegria vocês passarem pela adversidade, provações, sabendo que a aprovação da vossa fé, uma vez confirmada, ela produz perseverança. Ora, perseverança deve ter ação completa para que seja sejais Perfeitos e íntegros e em nada deficientes. Deus está usando essa dor para te fazer mais eficiente, forte, tua fé, teu caráter. Veja o, o exemplo de José. Ah, a vida de José foi um mar de rosas. Não foi. Sofreu num poço, depois na cadeia, humilhação. José, Davi fugindo daquelas cavernas. A vida de Daniel, de Isaías, de Jeremias também no poço, sabe? Paulo perseguido, Pedro. Eram fiéis, homens de Deus. Então não deixa o inimigo te contar essa mentira, que você não pode passar por essa afronta, essa vergonha, essa dor. Não, neste mundo tereis aflições. E é bíblico. Crente também sofre, crente também passa por necessidade, crente que é salvo de Jesus também passa por adversidade, vales, desertos e todo tipo de dificuldade financeira também. Esse negócio assim, dessa teologia da prosperidade é maligna. Jesus não tinha onde encostar a cabeça, Rei da glória, dono de tudo. Ah, que crente não pode comer assim, porque essa comida, queridos, neste mundo tereis aflições. Então o crente vai entender que Deus permite essa circunstância e que o sofrimento faz parte da nossa vida aqui nesta terra. Estamos de passagem, estamos peregrinos. E Jesus já deixou um recado para nós. Vamos ter aflições. Então, deixa o inimigo mentir para você. Os, outra mentira que ele conta para nós é esta: dinheiro é a chave da felicidade. Se você conseguir ter muito dinheiro, você vai ser muito feliz. Quanto mais dinheiro, mais felicidade. Olha o que diz 1 Timóteo sobre isso. Vamos lá. 1 Timóteo, capítulo 6. Versículo 10 diz o seguinte: Porque o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. E alguns, nessa cobiça por muito dinheiro, se desviaram da fé e a si mesmos se atormentaram com muitas dores. Eu sou testemunha disso porque eu conheço pessoas. E bem, e de perto, não é gente longe, não. Pessoas que eu conheço, que tem muito dinheiro, mas estão passando uma aprovação tão difícil no lar, no casamento, na vida interior, uma insatisfação, uma depressão. Eu sei porque eu conheço. Já viram falar comigo, chorar comigo no sofá da minha casa. Tem tudo que o dinheiro pode comprar. Pode trocar de móveis, trocar de casa, trocar de carro, viajar, fazer tudo. Mas falta o essencial: a paz, a alegria, o contentamento. Por isso que diz aqui: o amor ao dinheiro é a raiz. Não é o dinheiro que é a raiz. Você pode ter dinheiro. Não está falando que é o dinheiro que é a raiz, mas é o apego é o amor àquele dinheiro. E é difícil. Porque quanto mais dinheiro a pessoa tem, mais apego ela quer ter. Por isso que a Bíblia fala que é complicado ter, ter o dinheiro, mas não ter o apego a ele. Ter, mas poder distribuir, abençoar, dar para missões, para pessoas. E não deixar aquele dinheiro controlar a tua vida. Porque se você deixar ele controlar a tua vida. Aí ele vai se tornar um mal para você e não um bem, porque o amor a ele é a raiz de todos os males, entra a ganância, entra o desejo de ter mais, avareza. E aí muitos de desviam da fé e se atormentaram com muitas dores. Essa pessoa de que eu estou falando, ela tem muita dor na sua vida, muita tristeza. Está lá cheio de dinheiro no banco, mas ela não traz alegria. Então pense bem quando o inimigo te conta essa mentira. Ah, o teu problema é que você não tem nada. Na hora que você começar a ter muita coisa, muito dinheiro, você vai ser feliz. Esta não é a verdade, porque nós vivemos uma sociedade aonde o ter é mais valorizado do que o ser. Não é o que eu tenho que me faz quem eu sou. Eu sou o que eu sou porque eu tenho valores, princípios, tenho Deus e não porque eu tenho alguma coisa. O dinheiro não traz felicidade. As, as, as pessoas solitárias, né? Pessoas mais opulentas, que têm mais dinheiro, às vezes são as mais doentes e solitárias. Um exemplo, eu vou dar para você, é o Japão. Eu tenho muito respeito pelos japoneses, são pessoas que trabalham, que correm atrás, mas eles vão muitas vezes até num ponto longe demais, onde não tem espaço para alegria, para lazer. E é um país rico. Todo mundo tem dinheiro lá, todo mundo tem uma dignidade, tem o seu carro, tem a sua casa. Mas sabe o que acontece? Esqueceram de Deus. Aí dinheiro, dinheiro, dinheiro. E o nível tem uma estatística de que o suicídio no Japão é um dos índices mais altos. O país que tem o um índice mais alto de suicídio é o Japão. Ué, não tem dinheiro? Não tem felicidade? Prova é que não traz. Há uma solidão, há uma tristeza, há uma depressão, há falta de Deus. Isso é uma estatística real, verdadeira. Você poderia pensar, mas é um país pobre, países um país que tem muita pobreza, como na África, lá não é o maior índice de suicídio. É no país onde tem muito dinheiro, muito materialismo, mas falta de relacionamentos, falta de vida com Deus, falta de busca por Deus e dependência por Deus e em Deus. Você está entendendo hoje, querido? As mentiras que o inimigo tem te contado? Você vai cair nelas? Você vai começar a acreditar que dinheiro, sinônimo de, de felicidade, é dinheiro? Não é. A última mentira que Satanás te conta, tem muitas, mas eu estou aqui só em algumas. Essa é a próxima. Você não pode perdoar essa pessoa que te feriu tanto. Não. Feriu demais, foi longe demais, foi muito ousadia, foi muita afronta, foi muita, sabe, decepção, foi muito a a desonra. Não. Essa pessoa te machucou mais, não tem mais retorno. Olha o que diz 1 Coríntios. Capítulo 2, eu acho que é 2 Coríntios, se não for primeiro, é segundo, você vai conferir. Capítulo 2, do versículo 7 ao versículo 11, que fala que se nós não perdoarmos, Satanás tem uma vantagem sobre nós. Paulo fala, perdoe, irmão. Porque se você não perdoar, sabe que vai ter vantagem? Não é Jesus. Aí você não pode usar aquela camiseta que fala 100% Jesus, não é. Se você não perdoa, não é Jesus que tem porcentagem na tua vida. Você está dando a porcentagem. Quem vai ter legalidade na tua vida é o teu inimigo. Porque não quer que você perdoe. Se tem alguém hoje que quer que você continue com amargura, continue com ressentimento, continue com os coração com vontade de vigar, continue com rancor, é o teu inimigo. Ele é um poço de amargura. Ele é um Poço de rancor, ele é um poço de ressentimento, ele quer você igual a ele. Então, ele não quer que você perdoe, porque ele sabe que quando você perdoar, você vai abrir uma porta de cura na tua vida cura espiritual, cura emocional, cura material tudo vai ser curado. E ele não quer isso. Ele não quer você bem. De bem com a vida, porque a cura vai fazer você de bem com a vida, de bem com as pessoas, de bem com Deus. Aí o inimigo quer você ali atolado, então ele vai te contar essa mentira. Você não pode, não, hein? Você foi muito afrontado, você foi muito ferida, você foi muito, você foi muita, muito é, é, desonrada, muito afrontada. Imagina, você vai perdoar, você vai dizer: Vou perdoar, porque é o que Deus quer para a minha vida porque se nós não perdoarmos não seremos perdoados também se eu não perdoar sabe Deus não vai poder perdoar o meu pecado eu vou continuar prisioneira quem não perdoa não está livre está preso está amarrado mas Jesus veio para te dar liberdade soltar as amarras da tua vida e você Vai fazer isso, porque perdão é uma escolha. Você pode escolher: eu não vou perdoar. Ou você pode escolher: eu vou perdoar. Faça essa escolha hoje. É a melhor escolha que você pode fazer depois daquela que você escolheu em aceitar Jesus na tua vida. É você perdoar. Então, não escuta o que o inimigo fala para você que você não pode. Você pode, amém? Então nós vamos olhar essas mentiras que o nosso inimigo conta para nós. Nós vamos pegar, sabe o que? A Bíblia. Porque os argumentos da Bíblia vencem todos os argumentos do teu inimigo. Tudo. Passa pelo crivo da palavra. Deus vai te dar condições. E você vai começar a ouvir o que a palavra diz e não o que o teu inimigo diz. Por isso que é tão importante você ler Bíblia. Você cai na ladainha do teu inimigo, da tentação, porque você não lê a palavra, você não está forte na palavra. É aqui que você tem que se alimentar para você vencer a tentação do teu inimigo. Jesus venceu. Ele venceu no poder da palavra. Ele, escreve, ele falou para o inimigo, está escrito, pronto, tá aqui. E a palavra vence os argumentos e as mentiras do teu inimigo. Mas você vem vencer... À medida que você conhecer essa palavra, à medida que essa palavra estiver dentro de você, no teu coração, com convicção, com fé nela, você vai vencer. Amém? Palavra do Senhor hoje, a gente vai agora para o nosso intervalo, vamos voltar em oração pela tua vida. Daqui a pouco mais nós voltamos com você. Estamos de volta, vamos orar porque demos pouco tempo, a gente vai orar agora, pedir ao Senhor a sua graça. Pai, neste momento apresentamos a Graciana, a sua saúde, a Mônica Ferreira, fortalece ela na sua vida espiritual. Esteja com a Edna Góes, Senhor, no seu casamento, guardando ela cada dia a mais. A Ilse, Pai, que o seu pai está lá na UTI, venha tocar no pai da Ilse. Com cura, Senhor. Entrando naquela UTI, nós oramos agora também pelo esposo da Franci, da Franci Dias, que está com. Uma insuficiência renal crônica venha tocar com cura na vida deste homem. Nós oramos pela íris chave, pela sua família, pela sua saúde, pela libertação do seu lar. Nós oramos agora pela Emily Souza, seus problemas financeiros. Abençoa a Emily, Senhor. Abençoa também a Grace, a Jace. Araújo, pelo seu pai Edmilson, venha tocar na vida dele, venha estar com cada um aqui, Senhor. Nós colocamos nas tuas mãos e te agradecemos, Pai, pelo milagre, pela tua boa mão de cura e poder sobre cada um aqui representados, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. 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 Fiquem na paz. Até nosso próximo programa. Se Deus permitir, estaremos com você.